Nós criamos lá quando eu era prefeito, eu acompanhei o nascimento, a evolução, e a gente vibrava a cada notícia, né, de uma medalha que era conquistada. Todo momento eu recebia as mensagens, olha, nossos meninos e meninas foram no campeonato latino-americano, ganharam, trouxeram medalha para casa, foram para o campeonato nacional, estão se classificando. A gente já estava assim, né, na expectativa, logo vai ter atleta olímpico aqui, certamente, de Pelotas, forjado nesse projeto, ganhando medalha para a nossa cidade, né? Uma convicção muito forte de que isso está no caminho, né? Então, quando a gente vibra com cada uma das conquistas e se depara com uma tristeza imensa como essa, como eu disse, é a força inversa do que a gente se buscou nesse projeto. Rezo a Deus com todas as minhas forças para que dê condição, conforto, alguma capacidade para essas famílias seguirem em frente, para que o legado deste projeto, de cada um dos jovens, do exemplo que cada um deles foi, siga em frente, né? Que sigam firmes aí nesse projeto. Claro que do nosso lado também, do poder público, aqui o governador, lá da prefeita Paulo, a gente trabalha ao longo dos tempos para poder ter ferramentas de incentivo, de apoio.